para quem vem, é só seguir devagarinho o menino maluquinho. Isso é uma panela. Pra quem vem é só seguir devagarinho maluquinho. O menino é que sabe, bem baixinho, que num pote de ouro feito por um alquimista cabe tudo, tudo cabe. Mas só vê quem tem a pista. Quem será que sabe? Quem será o artista? Me disseram que quem sabe é o maluco pequenino. O moleque de verdade é o menino. Ah, gente, tô com fome. Chegou aí. Oi. Oi. Puxa, como vocês cresceram, hein, galera? Valeu. Tia, tô morrendo de fome. Tá bom, vou ver o que eu posso fazer por você, tá? Tia, vem aqui. O que tem de comida? Calma, Bocão, calma. Bora, Bocão. Fome. Batata frita. Minha comida favorita. Minha comida favorita é bife. Minha comida favorita é bife com batata frita. Então vai todo mundo ficar feliz hoje. Que delícia. Pode experimentar o seu, Bocão. Mas o seu é igual o dele. Não é não. O dele deve estar muito mais gostoso. Por quê? Porque você comeu e falou, que delícia. Eu não falei nada. Nem eu. Tá muito bom. Mas que delícia. Caralho. Não vale, mãe. Você botou mais pra ele. Quê? Que isso, maluquinho? Aqui, ó. Seu copo é bem maior. Tô nem aí. Você botou mais pra ele. Ai, gente, pelo amor de Deus. Eu botei todo mundo igual. Não vale, tia. Ele tem mais. Ai, Juninho. Vocês hoje, hein? Tá bom. Então eu vou ter que medir tudo de novo. Ai, sabe? Às vezes vocês parecem crianças. Pequenas. Agora sim. Tá gostosa a comida? Uma delícia, tia. Tia, tem mais um pra mim? Um pra mim também? Ih, gente, só tem um canudo. Ah, você não vale. É, não vale. Só o maluquinho bebendo de canudo. É. Vale sim. Primeiro, essa casa aqui é minha. Segundo, esse aqui é meu canudo. Maluquinho, acho melhor você não usar esse canudo, então. Ah, não. Ah, sim. Ah, não. Ah, sim. Que droga. Porque eu tive que convidar amigos. Eu não acredito que ele tá falando isso. Eu que não acredito que você tá falando isso, maluquinho. Não acredito que você falou desse jeito com seus amigos. Tá bem, então retiro o que eu disse. Gente, vamos comer, vamos. Puxa, eu fiz a comidinha preferida de vocês, bife com batata frita. Tá uma delícia. Eu não tô com fome. Ah, então dá o resto pra mim, né? Não! Quando eu crescer, eu vou querer ser milionário.
Ih, Bocão, ser milionário não é tão fácil não, hein? É, eu vi um filme que o cara queria ser milionário e ele acabou na cadeia. Quer dizer que vocês estão falando que eu vou acabar na cadeia, é? Claro que não. Ah, Bocão, não tem nada a ver, né? É, Bocão, não tem nada a ver. Ah, já sei. Vocês estão com inveja, porque eu vou ser milionário, né? Ah. Bocão, não tem nada a ver, cara. É, Bocão, não tem nada a ver. Ué, o que que tá acontecendo? Vocês dois estão contra mim agora, é? Qual é, Bocão? Não tem nada a ver, pô. Se você falar, qual é, Bocão, não tem nada a ver, de novo, eu vou me levantar e vou embora, entenderam? Mas qual é, Bocão? Não tem nada... Tá, deixa pra lá. Peguei! Ah, que droga! Eu de novo assim não vale! Por que não vale? Tinha que pegar um maluquinho, sabe? O que tá acontecendo aí, Bocão? Eu peguei o Bocão, daí ele pegou o Juninho. Em vez do Juninho pegar o maluquinho, ele me pegou de novo. Que droga, isso não vale! Por que isso não vale? Porque não vale, por que não vale? Duas vezes seguidas é trapaço. É trapaço? Pera, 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 calma, gente. Vamos mudar de brinquedo, vamos mudar. Ah, eu pensei numa coisa maravilhosa, vamos lá. O quê, o quê? Ah, vamos lá, só lá que eu vou dizer, vamos lá, Gente, a gente vai ter que fazer o dever. Dever de casa? Blerg ou não blerg, a gente vai ter que fazer. Gente, tive uma ideia. Que tal a gente fazer um campeonato de game? E quem perder, faz o dever de quem ganhou. Ah, assim não vale, né, Bandrão? Pra você ganhar, né? É, você é mó bom nesse game. É. Já sei, que tal a gente fazer um campeonato de assobio? Valendo a lição de casa, né? Ah, Bebê, só pra você ganhar, né? Tive uma ideia. E essa é boa. Vai, fala. Campeonato de corrida. Uma boa, com obstáculo, hein? É, legal. Obstáculo. Vamos. Vou projetar ela. Valendo? O dever de casa? Pirata da vista! Olha aqui que eu achei! Mico preto! O quê? Paco! Vamos brincar de outra coisa agora! O mico pirata da vista! Gente, o ciclo é o seguinte. Esse aqui sou eu, Bocão e Juninho. A gente sai correndo, passa por um tronco que vai ter lá, passa por debaixo dos pneus, a gente bate num gongo, então sai correndo pela escada, pula os pneus nele assim. Depois pula esse tronco e bate sendo. Quem bater sendo primeiro é o vencedor. Vamos? Vamos. Estou conferindo o gato, a gatinha, o boi, a vaca, o mico preto. Tá tudo certo. Peraí, agora só distribuir as cartas, tá bom? Mas todo mundo pode ter as suas cartinhas, cada um. Quem será que vai ganhar isso? Eu vou ganhar. Que nada, eu sou muito novo. Foi eu que ganhei. Ah, foi você que ganhou a última vez? O Juninho joga muito bem. Ai, que bom. Vamos começar direitinho. Presta atenção. Olha as suas cartas. Vai, vamos começar. Aí. Então eu compro do meio. Tem alguma coisa, Bocão? A carta que peguei agora serviu. Cachorro. Vou pegar a sua. Epa! Pronto, também fiz uma cartinha. Agora, Juninho, compra de mim. Eu não tenho um par. Eita! Fiz um par. Fez um par? Então, baixa seu par. Aí. Não tenho porra ainda. Então deixa eu comprar de você, Luquinha. Peraí.
Vou ajeitar minha chapa, ajeitar as cartas. Pronto! Mas você quer saber? Sim. Isso que eu faço comigo preto. Que é isso, menino? Que é isso? Que é isso, menino? Maluquinho. Maluquinho, vem cá! Maluquinho! Vem aqui, menino! Não quero saber! Maluquinho, olha, vou falar com você! Não quero saber de nada! Ah, meu Deus do céu! Pá. Minha... Abre, maluquinho! Não vou abrir! Maluquinho, abre essa porta! Já falei, não vou abrir! É só um jogo, maluquinho! Pra você! Meu filho, no esporte o importante não é ganhar, é competir! Esporte, mico preto! Mas o importante pra mim é ganhar! Mas nem sempre a gente ganha, querido! Maluquinho, para de frescura, abre logo essa porta! Não vou abrir, burrão! É, gente, realmente, esse lance de disputa não é meu forte, né? Em geral, eu perco a cabeça quando eu perco, né? Não só quando eu perco. Ah, isso aí, Julinho, tá tudo certo? Tudo bem, me devolve três vezes. Ah, tá no papo, tá. Isso aqui não vai fazer igual aquela vez no mico preto, tá? Ah, Você sabe muito bem, quando a gente era pequeno, que você se trancou no banheiro quando você perdeu? Ah, gente, eu tinha 5 anos, já sabia perder. Ah, e agora sabe? Claro que sei, né? Só que eu nunca perco. Vamos ver. É, vamos ver. Vê lá, maluquinho. É, vê lá. Vamos começar, então. Vamos parar com essa história. 1, 2, 3 e já! Ah, gente, quer dizer que a gente vai ter que ficar correndo que nem bobo. Até vocês admitirem que eu sou melhor. Metido. Ridículo. Droga! Eu sou o pior. Que nada, meu filho. O jogo é assim mesmo. Um dia um ganha, no outro dia perde. Pra você. Abre, maluquinho. Não. Abre, maluquinho. Não vou abrir. Ai. Tô quase desistindo de chamar ele já. Ah, então eu vou chamar a mãe dele. Vamos lá. É, vamos lá. É três, ok? Certo. Então, se eu ganhar essa, acabou. É, mas não vai contando vitória antes da hora, não. Você conhece a história da lebre e da tartaruga? A lebre e a tartaruga foram apostar numa corrida. Todo mundo dizia que aquela era uma barbada. Todo mundo. Bom, tudo bem. A lebre, é claro, saiu na frente. Correu. E a tartaruga lá, naquele passinho dela. E quando a lebre estava quase chegando, ela achou que a vitória era garantida. E resolveu tirar uma soneca. E daí... Que a tartaruga foi com o seu passinho e ganhou da lebre. Ah, Juninho, ridículo. Eu não vou dormir no meio da pista, só vou ganhar. Foi exatamente o que a lebre pensou. Vamos começar logo com essa corrida. 3, 2, 1, já! Eu sou demais! Ridículo, Juninho. Vai ficar assim só porque ganhou uma corridinha? Ah, ele tá assim porque ele ganhou uma corrida boa, né? E você se mitidando porque ganhou uma corrida ridícula.
Gente, você acha que o senhor é bonzão? Então vamos começar essa outra. Peraí que eu tô cansado. Ah, vou amarelar agora. Começou essa terceira corrida que eu vou ganhar agora. Vocês vão ter que fazer a minha máximo. Ele vai descer, ele não vai quebrar coisa nenhuma. Calma, gente, calma. Irene, o que foi? É, o maluquinho. O que aconteceu? Ele não sabe perder. Como assim? Ele rasgou o mico preto. E ele ficou com raiva. Peraí, falando de cada vez, por favor. Foi assim, dona. A gente tava jogando. Ele perdeu, ficou com raiva, rasgou a carta e tá lá em cima, trancado no banheiro. Já faz 2 horas que ele tá lá em cima, tia. Que 2 horas? Não faz nem 20 minutos? Que é isso? Vai. Maluquinho! É, maluquinho! Maluquinho! Olha aqui, maluquinho. Você não ouviu a história da lebre e a tartaruga, não? Não vai contando com ovo no... Bem, você sabe onde. Lucão! Cara, eita! Agora, vamos começar essa prova que eu vou ganhar. Vocês vão ter que fazer a minha lição. Escuta aqui, se você falar isso mais uma vez... É, esse papo de lição, hein? Cachorro que ladra não morre, tá sabendo? Ih, Bocão. Tá cheio de ditado hoje. Ganhar que é bom, ó. Nada. Vamos lá, vamos começar essa prova final que eu vou ganhar. Vamos lá. Conta aí, Juninho. 3, 2, 1, já! Parabéns! Valeu! E aí? Viu como é que eu sou melhor? É, a gente agora... já entendeu. Agora vocês vão ter que fazer a minha lição de casa. Ah, a gente já entendeu, tá? Cara, tô morto de fome. Vamos tomar um lanche? Bora! É, maluquinho! Maluquinho! Susto 3, 7, 7! É do menino maluquinho versus 3, da mamãe! Oh, um dia eu te pego, hein, moleque? Um dia eu te pego. Tia, o que tem de lanche, hein? Ah, não sei. Vê lá, maluquinho, o que tem de lanche? Tô terminando uma coisa aqui. Mãe, sabia que eu ganhei a corrida? Ah, é? Parabéns. Como assim, parabéns? Eu mereço muitos parabéns. Pergunta pra eles como foi difícil. É, tia. Foi muito difícil. É? Tá vendo? Eu sou melhor. É, tia. Ele é o melhor. Parabéns. Filho da gata. Fome. O que você vai querer, Bocão? Pode ser biscoito. Biscoito ou algum. Tá, pega aí, vamos lá. Quero a minha lição feita, já. Gente, eu vou jogar meu joguinho enquanto vocês... Droga! Nem adianta reclamar. Trato é trato. Perderam o campeonato, vão ter que fazer a lição do campeão. Não vale! Como não vale? Trato é trato. Vale o combinado. Sabia que você tá chato? É isso mesmo. O que aconteceu, hein, maluquinho? O que aconteceu? Que eu ganhei. E eu sou demais, vocês estão com inveja. O quê? O quê? Lá vai, Shang Shang Ho. Ah, e o caderno tá aí, Juninho. 1, 2, 3. Não acredito. Tá dormindo. Eita, menino maluquinho. Ah, gente, tá acabando com a missão? Sim. 7 vezes 8. 7 vezes 8? Droga. Ah, para de reclamar, Juninho. Sabia que você tá se achando? É, você tá muito metido pro meu gosto. Quero ir embora, Juninho. É, eu também, né? Só por que você ganhou nisso? Naquilo que você é superior, entendeu? É, isso mesmo. Vamos deixar o melhor aí sozinho, né? Ah, peraí que você vai terminar minha lição antes. Como é que é? Vai terminar minha lição antes? O que você tá fazendo aí, Juninho? Cara, esse caderno aqui não é do maluquinho? Vocês estão fazendo o dever do maluquinho, é isso?
É isso mesmo? Que pai? Aqui pai o quê? É que a gente fez uma corrida de obstáculos lá no campinho e eu ganhei. De prêmio, eles vão fazer meu dever por uma semana, não é justo? Justo, justo. Justo nada. Cada um tem que fazer a sua lição, você sabe muito bem disso. E tem mais, hein? Você vai ter que rebolar pra ter teus amigos de volta. Pai, por que você tá dizendo isso? Porque eles reclamaram de você pra mim. Ah, é? O que, que eles falaram? Ah, tio, fala com o maluquinho. Tio não sabe o que tá acontecendo com ele. Só porque ele ganhou no videogame e agora ele ganhou na corrida, ele tá se achando. É isso mesmo, tio. Ele tá se achando o maioral, o superior, o bam, bam, bam. É isso mesmo, tio. O maluquinho, ele não sabe ganhar. Eles falaram isso? Não acredito. Quando eu tinha 10 anos de ganhar aquele campeonato de corrida, eu fiquei todo me achando, né? Tratei até mal, meus amigos, né? É verdade, eu fiz isso. Que vergonha. Aê! Acabei! Que bom. Não vai me dar parabéns, não? Ih, parabéns que nada, rapaz. Fazer a lição de casa é a sua obrigação mínima. Nove, nove, zero, dois, oito, cinco, três, seis. Alô? Bacana está, por favor? Vou chamar? Tá bem. Alô, Bacão? Oi. Oi, desculpa, tá bem? É por hoje. Eu exagerei. Você me desculpa? Tá, tudo bem. Tá bem. Amanhã tem mais, hein? Eu sei. Valeu. Valeu, tchau. Registrando o susto 377 do maluquinho versus 4 da mamãe. Ah, mas você me mata. Viu como é bom, viu? Agora vamos dormir. Quem será que sabe? Quem será o artista? Me disseram que quem sabe é um maluco pequenino. O moleque de verdade é o menino maluquinho. Seguir devagarinho o menino maluquinho. Isso é uma panela.